E aí, galera? Cadê, mano? Ele tá dando lag de FPS, então para aí. Galera de FPS, calma aí. Ah, melhorou agora. Deixa ele dar certo em ideia, né? Ô, Caio. Caio. Oi, fala. Tá jogando CS? Oi, fala. Tu tá jogando CS? Ô. Ah, então tô, deixa. Tô jogando CS. Então deixa. Tá, vai, tchau. Sabe? Tô procurando um cara aqui, mano. Reaching que não. Lutei pra entrar e não saiu. Bom, galera, já próximo eventinho lá no vídeo. É louca, meu. Deixa eu trocar a tela. Agora eu troco a tela de novo. Bom, né, galera? Barra tag mod barra aviso live de spawns live sorteando Minecraft original. Sim, Petra, vai. Intro. Ah, não, mano, é 3, eu acho, hein. É 3. Eu tô meio lagado, então deixa eu diminuir minha render. Deixa eu diminuir isso aqui também. Ah, mano, vai dar pra jogar, véio, vai dar. Eu confio. Deixa eu ver aqui. Só tenho assistido na live por enquanto. Pera aí, galera. Aqui, captura de jogo.
Acho que assim melhora. Eu boto aqui no meio. Adiciono a imagem. Dananana. Boto para baixo. Ai, droga. Agora eu acho que dá. Falta só isso aqui, pronto. Pronto, galera. Agora deu uma melhorada aqui. Tirar uma divulgadinha na live. Calma aí. Live de eventos e sorteios. Ai, não. Bom, galera, aqui, ó. Bora ver esse hack, velho. Bater pego. Cadê o Gu? Ah, esse daqui. Já só pra ele não tá. Calma. Tá mesmo te rebordando, se rebordando com o Fly, cara? Isso daí é a vida do repórter, tá? Já tá aqui há quanto tempo, né? Step, Bartel. Daí de semana. Por aí, mano. É por aí. Bate pé. Tá bom. Tá bom, o servidor vai cair logo agora. Calma aí, galera, eu vou entrar junto com o 8. Estou, espera aí, espera aí. Um botão de lab mod. Salve pro Cleone Jr. e pro JV Games. Vinte likes e 30 subs igual. Sorteio de conta de mine original. Então já bora, galera. Tamo com 20 inscritos aí. Não, vida louca voltou, só que eu não vou jogar no vida louca não. Vara aqui no servidor que eu tô jogando de factions. Deixa eu trocar de cena agora. E deu onda. Pronto, galera. Mano, não sei porque eu fico sem skin aqui, velho. Olha, mano, eu tô sem skin, que raiva. Barra skin. Olha que raiva, barra home. Aqui ele era a base. Eu vou gravar aqui. Não, na verdade eu já gravei essa foto editar. Só tem eu por enquanto. Só que, mano, meu Deus. Deixa eu dar uma diminuída na qualidade. Já não tá com qualidade, tá ligado? Você vendo com pouco FPS. Calma aí. Vinte likes. Deixa eu ver se tá com 20. Ai, droga, eu dei reload. Calma aí, galera. Por enquanto só tá ajeitando a live, mano. Deu onda. Vocês estão escutando, mano, de barulho aqui na frente, desculpa.
O roleiro é bonitinho. Vida louca. Já bora, não. 18 vaca, 24, 10. Olha a minha pena, galera. Pera aí, rapidão, vou dar uma trocada na textura, não. Tira outro spec. Pera aí, galera. Aqui tem uma textura aqui que eu tô fazendo que eu não posso mostrar. Tô fazendo uma textura muito da hora, tá ligado? Eu não posso mostrar o nome ainda. Só que por enquanto eu vou usar a do CSGO, né? 3D, CSGO, pack. A do Sniper brasileiro. Deixa eu voltar agora a compartilhar meu bagulho. Olha, galera, como vocês podem ver, ó. Fica assim, mas olha. Tem. Aqui minha carambite. Minha Alpe. E ela fica assim na mão, ó. Pena, inventário, espada de pedra. Ah, não, não posso abrir baú, que eu não tenho perna. Deixa eu dar uma matadinha nesses animal tudo. Calma aí, deixa eu ver a live. Quando assistindo? Quatro pessoas assistindo, galera. Já divulga a live aí. Ui, papai, galera. Se inscreve no canal, mano. Eu vou estar fazendo um vídeo de facts, como vocês podem ver, já tô tão evoluído, né? Eu entrei pra faca Império, ela tá número... Ela tá 24 no F-Top. E F-Top, pra quem não sabe, galera, é isso aqui, ó. As melhores, as fake mais poderosas, tá ligado? Vamos pegar aqui que eu vi que tem bastante aero. Caramba, 200 golem, mano. 5 e... Já deixa lá... Não, vou dar spawn agora, não. Ah, calma aí, tá jogando, que eu vou ver. Já bora, galera. Tirar uma divulgadinha aqui a mais. Ah, mano. Cadê uma Maverick aqui? Deixa eu ligar aqui pro Maverick. E aí, pode ter perm ainda de fazer evento? Quê? Tu ainda tá com a perm de fazer evento? Sim, mas eu vou sair agora, eu vou no shopping, eu vou comprar outro mouse que o meu quebrou. Ah, tá, beleza, mano. Quando voltar, liga aí, que eu tô em live. Beleza, eu ligo pra você, pode pá? Pode pá. Valeu. Valeu. Ele é que mais gente boa, mano. Pera aí, galera. Guilherme. Quando te chama. Que ganhou com demais. 20 likes mais 30
subs. Um round. Sorteio. Duas costas. Bora lá, galera. Já divulguei. Mano, esse fora tá nascendo bastante, galera. Olha. Eu tô sem loot ainda na espada. Eita, é, mano. Eu tô sem loot, mano. Eu sou muito burro. Cadê a bruxa? A bruxa tá pra lá, então o bagulho tem que até pra lá. Deixa eu dar uma trocadinha de textura aqui. Botar a stimp. Já não tem Minecraft aqui. Ok, pera. O cara tá pedindo pra jogar no TRCraft, vou me inscrever. Ih! Deu não respondendo, porque eu fui mexendo mais. Ah, voltou. E agora, é, meu PC tá bem vindo pra fazer live, né? Como vocês podem ver. Deixa eu procurar loot. Opa, aqui, ó. 15k, botei loot na espada. Barra home base, né? Bom, né? E a gente aqui a nossa base. Tá bem alta, mano. A gente comprou gerador. Barra choque aqui, ó. Dururu. Money, caixas, booster. Será que tá aqui? Não. Cadê o gerador aqui? Money, caixas. Voltar. Onde que compra gerador, tio? Ah, então deixa. O cara fez o projeto ali no Skype. Meu. Agora deve ser bem melhor pra farmar, ó. Uma vaca eu mato. Vem do. Vem mais loot, tá ligado? Olha, mano, esse servidor é muito da hora. E aí você usa outro spawner, acho que vai ser de Silverfish. Deixa eu ir lá no spawn pra mostrar pra vocês os meus spawners mesmo assim que eu comprei. Uma spawn. Galera, o vídeo no servidor vai sair amanhã, tá ligado? Então já vim aqui. Dururu, tá bom. Aqui, ó. Um de Silverfish. 4 de Spider, 1 de Cogovaca. Deixa eu vender essas cabeças aqui lá no vendedor. É ali? É. E, mano, em live, tipo, meu PC fica bem lentinho mesmo. Então, desculpa aí, tá? Daqui a pouco eu vou jogar um pouquinho de... Vou parar um pouquinho de jogar Mine. E jogar outra coisa com vocês. Deixa eu ver aqui. 38k, ganhei 2k. Sim. Não. Calma aí, galera. Eu tô vendo quem eu posso tá chamando aí. Pra cá, tá ligado? Só que tem muita gente não, hein? Deixa eu lá no teste rapidinho. Team Speak Client. Teste do Vida Louca, galera. Vai estar aí na 10. Tá aí na 10 já, né? Teste do Vida Louca PVP.tk. Vai. Conectar. Vida Louca PVP.tk. Rápido pra adicionar o Skype dele aqui.
calma. Connected. User entered your channel. Já chega daquele jeito, tá? E aí, tio? Tem quatro assistindo na live agora. Calma aí. Deixa eu manter esse que eu tenho mod. Channel switched. Channel switched. E aí, tururu. Tan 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 tan. Insufficient permissions. Channel switched. Insufficient permissions. Insufficient permissions. Vai, vou ligar pro cara, mano. Faz um balatão, aí, tio. Ela pergunta se pode participar da live. Claro que pode, né, tio? Só tô ligando aqui pra ele. Peraí, galera. Vou botar no vida louca. E aí, mano? Alô? Ih, rapaz. Alô? Tô live. Vou fazer Pedra Savage pesquisa aí no YouTube. Vou chamar mine original e fazer uns eventos. Salve aí pro Disney, mano. E o cara mandou mensagem aqui no Skype. Eu tenho, mas tu deve estar sem, tá ligado? O cara da Disney, que tá na Disney. Deixa eu ver o inventário dele. Deixa eu ver esse daqui. Não, não. Esse aí é um buzão demais. Barra de mim. Calma, galera. Vou fazer um eventinho, tá? Ninguém tá sabendo que eu tô sem item, mano. Tô segurando o velho. Ui! Galera, eu tô segurando o velho aqui, tá? Pro casal ali. Morre não, Disney! Morre não, Disney! Morre não, Disney! Morre não, Disney! Isso daqui não abusa nada, tá, galera? É porque VIP pode renascer até os 5 minutos. E eu tenho um berme de VIP, então... não muda nada. Macumba, dum, baladum, baladum, baladum. Quem morreu? Quem morreu? Oi, Flow. Geral, minha live. Steam.p.hg. Passa lá, vou fazer um evento.
Olha, galera. Bar TP Disney. Só vou esperar o bagulho lá chegar, tá ligado? 20 likes mais 30 subs. Vai sorteio duas contas. Bora lá, né? O Spider aqui, mano. Opa! barra TP e flow. Deixa eu ver o kit que ele tá. Ah, não, esse daqui é troll, não posso mexer. O quê? Acho que ele tá falando do Disney. Calma aí. Eu tenho, cara. Ah, o cara falou que eu hidrata esse cara aí. Faz hack pesadão. Eu não falo nada na cal. O cara falando que eu não tava dizendo nada na cal. Alô? Alô? Agora sim, mano. Meu Deus! Quê? E aí? E aí? Tá me ouvindo? Nem tô. Ah, meu Deus! Eu tô aqui agora na sua live, tá? Uhum. Cara, eu vou te dar mole aqui na live. IP na desk. Mano, peraí. Eu tô aqui no kit pra você. Você tá aí? É no HG? Eu tô aqui. Mas que é aqui, galera? Você tá gravando live, né? Gravando não, tô fazendo live. Ai, velho, eu vou sem querer desbloquear. Caraca, velho. Mas eu tô aparecendo na sua live? Tá. Meu Deus do céu, velho. Tem isso, tu quer dizer que tu vai fazer sorteio de duas contas, não é mesmo? Aham. Uhum. Se bater 20 likes, eu vou pegar 30 inscritos. É, agora você tem 7. Ah. É, 7 likes porque eu dei. E você tem, não sei quanto. 22 tem, inscritos. Você tem 20. Ah. Aí eu dei uma inscrevida, agora eu vou ativar o sininho. Vai. E já para. Você gosta de infectious? Sabe por quê? Se tem uma coisa que eu adoro, aparecer em live, como pode dizer assim, em cal, né? Vamos dizer assim. Eu nunca apareci. Algumas pessoas já, mas eu nunca. Beleza, então. Sério mesmo. Pera, a única coisa que eu já tô ficando morto, tipo, um pouquinho estressado, mas umas horas que não. Sabe por quê? Eu fiz um farm, eu tenho 3 anos, sabe por quê? Quando eu fiz o farm, eu falei lá pro Victor, né, o dono, aí ele não respondeu nada, eu falei que eu tinha 13 anos, ele não me deu trial, né, porque eu fiz o farm, aí eu coloquei os coisinhas lá. Aí eu não sei porque eu não recebi, né? Aí eu tô falando, será algo que eu recebo é automático? Aí eu tô aqui pensando, se é. Não. Tu fez que tem quanto tempo? Não? Tu fez tem quanto tempo? Que eu jogo no server? Não, tu fez no formulário tem quanto tempo? É, o formulário foi no dia... Acho que foi no dia 6 do... Eu fiz o farm dia 26. Acho do 6. Que,
Eu acho que tu não passou, porque ele adiciona no Skype pra iFala. Só que tipo, eu já tenho ele no meu Skype, porque eu sou do clã dele. Eu já tinha. Aí eu fiz o formulário. É amigo aqui, né? Barra IPBAN Fighter Cheating Derp. Quinta é de hack. É um tal de Faster Speed. Ah, não, olha, tem outro cara também que eu sei que esse cara chamado Total ou alguma coisa assim. Speed, sabe o que? Eu tava lá com meu amigo em carro, aí eu vi ele correndo com shift. Fala o Nick de novo. Total ou alguma coisa assim. Com W e W. A não ser que ele saiu do server. Mas, tipo, se eu vi ele usando o hack, eu vi. Beleza. Tô indo aí agora pra aqui pelo EP, porque eu tô abrindo o Mine Pirata, né? Como eu sei que não tem um conta. Mas, tipo, onde eu fechar só. Eu tenho muita textura e, tipo, parece que é muito novo. Ah, já tem gente até falando no chat que tem hack. Sabia. Cleones Anonymous. Já dá aquele aviso, né, que tá em call, né? Também tem um amigo meu aqui que tá na live. Eu não sei se ele tá agora ou não tá. Não sei. Ele deve estar na live, eu acho. Porque ele falou. Show. Já tá abrindo aqui, meu mano. Peraí. Eu acho que tá nascendo gente no filho. Diz que tá babando desse jeito. Fica próximo novamente, a menina vai fazer xixi. Vem no colo. Vai chorando. Tô chorando. Deixa eu ver se tá dando uma rotina. Deixa eu roubar o avião. Onde tá dando a garganta. Quatro pessoas. Aí, ó. Você sabe esse JV Games? Então, ele é meu amigo. Era eu que tava em call com ele. Tá doendo. Na hora logo que você me ligou, fiquei falando com você e você não tinha falado nada. Aí na hora que eu falei com você aqui na live, você ligou e deu coisa. Olha o sangue aqui de algum lugar da boca dele. Quantas pessoas agora na live? Deixa eu ver, deixa eu rodar a água aqui e aí tinha um sangue aqui, ó. Deixa eu ver que negócio na caixa, deixa eu ver. Caraca. Opa, o dono tá on. Eu vou falar com ele. Mordeu, fez a dói. Mordeu a língua, ô, meu amor. Poxa, quem é que você colocou na call? Ah, o Victor. O dono do servidor. Vou fazer mais call. Tá. Mas deixa eu falar com ele aqui no privado. Tá doendo a barriga? Então vamos para a call. Que se o Nini fazer massagem de mim. Não, então vou fazer massagem. Você tá na kit PVP, né? Tô. Ah, beleza. Tô indo aí agora, só que. A gente tá lembrando do meu que eu tô usando Forge, né? Eu tô usando vários mods. Tá bom? Mano, tem muita pessoa aqui. Meu Deus, quanta pessoa falando na live. Pelo amor de Deus. Agora tem quatro pessoas ainda. Tá. Cinco. Eu não sabia.
Sério, a única coisa que eu não gosto muito do... Não, eu gosto muito do server, mano. Eu sempre gostei dele. Só, tipo, a única coisa que eu só não gosto dele, e fica muita pessoa focando eu, sabe por quê? Porque eu sou rank... Eu sou rank Emerald. Aí fica focando geral. Eu fico tipo, ah, não. Fica sempre eu. Tá, peraí, eu vou entrar aí no server. Peraí, rapidão. Deixa que faz o... Eu sou o Rubi. E o Vitor? Eu sei se é o Rubi. Ele não tá respondendo. Sim, é 77. Por enquanto que você tá aí na... na festa, eu vendo aqui... É, na kit pra ver se tem, se tem hack, tá? Como assim? Que maluco. E cheguei, faz isso com o pão, então, e a preola? Foi? Vai. Nenê! Vem aqui ver o jogo aqui e tá, desliga o ovo aqui pra mim. Já entrei no server, peraí, deixa eu só me logar aqui. Pior logo. Pior logo que tem muita Cara. Pessoa. Cara, pega ali o controle pra volta. Peraí. Sete pessoas na live. Battlepack, Knight. Galera, já divulga a live aí. Opa! Oh my god. E o Victor? Barra Peban. Já começou. Fica aí ainda na. Sei lá, no que você tá. Deixa eu ver aqui mesmo. Tá, você tá aí na. Eu tô na FPS ainda. Tá na coisa aí. Por enquanto é que você tá aí na FPS? Eita, poxa! Que é o desculpe, hein? Que eu vi o cara ali. Tá já só pesado. Tá parecendo uma topo de... Como pode dizer? Sobre ter coisa lá bem rápido. É... Sim, meu amigo tá flogando aqui, ó. Peraí, deixa eu... Tá. Tô vazando, né? Fala! Deixa eu ver... Ganda live, ah! Ô, Chimper. Oi, fala. O nome que ele tá é divulgando a live, tá? Tá. Calma aí. Deixa eu ver com quantos likes tá. Tá com 8 likes a live. Deixa eu mandar até pra ele que é melhor. Deixa eu ver. Divulgando a live. Chimper. Ah. Lei. Deixa eu pegar aqui o kit, que eu não quero nem jogar sério, porque eu só quero ver o rato pulando. Deixa eu ver se sim, aqui você tá de arte. Tá, poxa, 2-1. Beleza. Barra João, Victor. Opa, barra DP. Beleza. Tá vindo na live, beleza. Eita, poxa. Você tá... Você tá na FPS, né? Mentira! Você tá aqui na... Agora eu tô mais na PVP, beleza. Também é, tá aqui na... Na kit PVP, mas de boa. Ou a Daria, mod de ou a Daria. Deixa eu ver aqui se eu consigo te achar, peraí. 9 mil likes. Galera, 9 mil likes. Qual é Sonic? Qual é Sonic aí, tipo? Desce em underline. É, beleza. 9 mil likes eu ligo o Facebook, tá, galera? 9 mil. Nossa, velho. Eu logo tô um pouquinho lagado, mas de boa. Tô bem aqui, ó. Eu, ó, da barra PP Alpha Games, que eu tô aqui. Nossa senhora. Nick, qual é o Nick mesmo? Alguém. Só da barra PP e só vai me ver. Ah, lá, ui. Pronto, tô aqui. Ele tava ouvindo, então. Tem um cara aqui que ele não tá levando no SKB, mas deve ser uma DNS. Ou. Não.
Aí eu falei, quando ele acordar, pelo menos tem... Cara, aqui eu tô aqui é tancando muito. Cara, aqui é rank silver. Nossa, ele fica vendo vídeo, é, YouTube. Você tá no V1, né? Não. Não, eu tô aqui atrás de... Eu tô aqui... Eu achei que tu era rank emerald, aqui... mano. Nossa, velho, puxei a merda da coisa. Meu refil não tá muito ruim, muito ruim. Queria saber porque é, em todo... Eu nunca tive mod e essas coisas aí. E pelo menos nem é tag pro tem. Porque teve um cara aqui que ele tava de hash, mas não sei se ele joga ainda aqui. Porque ele xingou de hack, indo logo, só logo porque eu combei ele é de 5 blocos. Aí ele chorou. Xingou eu. Aí ele xingou de hack, reportou que eu tava de hash. Mas primeiro, hash, primeiro bate de longe. E cada um player bate de 5 blocos. Então como que eu vou bater nele de longe? É impossível bater isso. Só se você dá aquela instalada, né, com aquele hash, aí fica de boa. Cadê a textura pesada da preu? Acho que a mina caiu, hein? Por enquanto que você tá olhando aí as coisinhas dos caras, eu vou olhando aqui se tem mais hack, tá? Quer dizer, eu sei que não tô mais... Mas eu... Outra reportagem, meu Deus. Meu mãe... Meus amigos ficam me ligando, caraca. Tá vendo logo que eu tô aqui, né? Que foi? Barra Peban, Eric... User joined your channel. Tá preula! Que flyzudo é esse, parça? Ih, que doido! Nossa, mano! Felipe, desmuta aí do TS. Oi. Quer que tu bote meu carro aqui no Skype? Sim, bota aí. Quer? Caraca, velho, textura pesada da preula, tem muita gente aqui no... Meu amigo aqui tá, beleza. Pacote de recursos. Só tem eu e você, eu acho que na live, né? Ou mais pessoas, sei não. Lá, mentira, tem mais pessoas. Tem 8. É. E eu não conto como viu, não. E eu não conto como pessoa assistindo, não. Meu Deus, muita pessoa na muito bom dia. Bom dia. Ajudando aqui de sobreviver. Nunca vi tanta pessoa assim na minha vida, mano. Pelo amor de Deus. O quê? No PVP? É, tô. Nossa, eu tô. Pera aí, eu vou ter que sair aqui pra ficar tão largado. Não quero ficar saindo por clicando ali. Eu já volto na live, tá? Que eu vou ter que. Meu mine fica travando muito. Mal. Ah, tem muita pessoa em live. Tá pelo perigo, pessoa. 8 pessoas na live, beleza. Vê quantos like tem, vê quantos like tem. Calma aí. Beleza. Voltei aqui já na live de novo. Calma aí, deixa eu vir na live pela batalha. Não. Galera, o Pedro, esse servidor vai estar aí na dash, tá? Snipai, né? Eu já tinha Eu mudei agora a Steam Pay, né? Não é de Snipai, não.
Snipai. Agora a geral vai treinar aí na... Na coisa, tipo, agora que eu vou mais uma crachada, né? Que a live tá mó pesada, mano. Pelo amor de Deus. Eu tô com a live aberta. É, claramente. Eu vou entrar agora de novo, mano. Fazer uma crachada. Mano, meu carro na live é muito pesado. Mano. Tá frio. Ô, louco, que esse é esse aí, hein? Tava na live? Meu primeiro grafite tá uma bosta. Eu não tô podendo jogar em tela cheia porque a live fica em tela preta. Que barra TP aí. Voltei. Deixa eu ir lá, mano. Eu vou lá no Full PVP rapidinho, que o Full PVP tem pouco hack, tem muito hack. Deixa eu ver, você tá logo, é no barra V? Eu tava no barra de mim, só que agora eu vou no Full PVP. Se eu não tiver banido ainda. É, não tô mais banido, não. Nossa, tá, poxa, esse Jimmy ali já dando aquele combo. Ele é um doido. Os cara é monstro. O cara é do meu clã, mano, queria o quê, velho? Caraca, mano. Caraca, mano. Agora é Snipei, mas eu vou chamar de Snipei ainda. É, mano. Ô, mas você não colocou o link da live, né, mano? Só colocou. É porque tá tendo live. Se eu boto o link da live, aí ia ficar. Tipo, não ia dar pra entrar, tá ligado? Só quem tem OP no barra 6. Deixa eu tentar. Barra view, beleza. Caramba. 25 inscritos. Agora é 9 pessoas agora na live, mano. 25 agora inscritos. Opa, oh, peraí, eu já volto. Deixa eu ver se tá indo. Opa, pior que foi. E o cara tá com poder de Iron, Jureg. Ah, nem dá. Barro Warp. Não, mano, nunca joguei aqui não. Nunca joguei, tipo, no Full PVP. Mina camponês. Mina. Mano, que o nome de Warp é esta? Olha o nome da Warp, meu Deus! Esse cara, a Lowe, quando lá no YouTube, ele já foi contra mim. Vou mandar. É, o cara tá pedindo um farm pra... Coloca os nego aí da clã, pra gente colocar. Calma, Verick. Peraí, deixa eu botar o link no formulário aí. Aí. Mandei dois. Beleza. Tá fazendo sorteio de conta demais, né? Aham. Nossa, vou participar. Quê? Tá bom, mano. Beijo. Aff, mano, tô sem perme. Oxe, eu tô com a tag, mas não tô com as perme. Então, nem dá. Sabe o que ficou? Lá em cima? Olha. Opa, 11 pessoas assistindo a live, mano. GG. Mano, já passou uma hora, meu irmão. Já vem. Isso, deixa aqui, tá descalço. A live não tá com tanto delay. Ó. Cara, como é que ele marca com isso aqui? Ele marca na língua. Saiu, na hora, a gente não tinha nada pra comer aqui.
E aí, Mi? Toma aqui quieto, mano. Tô muito quieto. Ô, gacho. Meu Deus, muita textura. Que nem você com o pé, meu Deus. Cadê o seu? Babi, top. Sei. Quero dar speed edition, né? Eles estão no PVP? Olha. Aham, nós estamos no PVP. Beleza, João Vitor. Pode ir, DR. Cheguei. Como? Chique. Ah, o adivinho, se eu tô barra J, não tem... Barra esse... STG. Barra plot out. Ah, não, eu tô bugado. Por enquanto vocês estão indo aí, eu vou tentando achar um hack. Ô, me ajuda aqui, mano. Vou achar um hack, eu falo. Eu vou ver lá com o Steph, com o povo da Steph depois pra criar um clã aqui pra dominar. Mano, socorro, velho. O meu plot tá bugado. Toma. Olha assim, ó. Olha pra vó. Super mod no vídeo. Opa, é, ele é. Ô, Swin, dá TP em mim aqui, velho. Pera aí. Nick, falta Nick aí, barra TP. Eu coloquei no... É Felipe, Felipe. Você falou que você na live. Quer ver? God. Pera aí. What the fuck? BTP, filho. Felipe. Obrigado. BTP. Melhor live. Eu tô bugado no bloco. Pra mim, eu tô caindo no void. Vai lá. Pera, eu vou relogar pra ver se... Vai, reloga aí. Você é o bichão mesmo, hein, doido. E o outro ali, você é o bichão mesmo, hein, doido. Barra, mano, aí. Aí, arrumou. Era bom. Meu céu, Berg. Tô rico demais. Ah, não quero aparecer no ponto 8. Olha lá. Tipo, é o bom logo que vocês estão na live, eu também tô, mas tipo assim, quem foi que começou a live tá com menos, tá com mais aspecto do que, porque no meu tá travando muito. O meu, e eu tô no YouTube. Virei. Arp. Menina PNT. Salve pro Aitar. Dá aí. Aí. Pra agora eu vou treinar aqui no meu recraft. Ficar feliz. Caraca, na live é muito pesado esse riso. Caraca, acho que tá mais ruim do que a Juliette. Esse youtuber aqui, ele deve ser bom viciado nesse servidor, mano. Meio, tô indo aí agora no Vida Louco Minutos. Peraí, deixa eu ver com quantos likes tá a live. Tá com 10 likes. E 12 likes. Vai ter 12 likes. 10.
É verdade, é isso. Por favor, pega logo 30 likes. Ou mais. Mano, sim, mais, mano. Eu digo que tudo. Que eu crio um canal. Vocês viram? Não tinha nada na boca. Deixa o like, se inscreve, isso mesmo. Deixa eu ver quantos inscritos eu tô agora. Quantos inscritos? Agora é 25. 4 inscritos pra 30. Deixa o like e se inscreve. Bro. Em 3, vida louco, finalmente. Espero que não logue. Pelo menos até agora os caras estão tremendo na base. Kit PVP, agora vamos ver se tem algum hack. Se não tiver, eu não falo nada. Só bora. Beleza, bora. Ô, louco, que o aurazão? Que o aurazão? Meu Deus. Que o aura linda. Meu Deus. Ó, que hora. 17 aqui, ó. Vê? Caraca, mano! Dá bala com ele! Desativou que a hora que já viu já tem já. Ah, pelo amor de Deus! Eu jurei. O som tá frio, tá gelado, Pedro! Eu vou sair fazendo esse tap, não quero fazer. Ai, tá pronto. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Ah, mas. Se eu achar um hack que eu te falo. Tá pronto. Tô doido, peraí. Poxa, eita, pronto. Herói. Eita, poxa. Luísa, nossa, eu tô muito travado, a live tá me dando muito lag. Ah, eu não tenho perna pra pegar... Caraca, mano, muito lag, pelo amor de Deus, 2 FPS. Meu Deus, o lag da desgraça. Eita, poxa, peraí. Aqui, ó, o hack, esse cara aqui, ó, deixa eu te falar, nossa, mano. Pior logo que tá lag, né? Por causa da live? Beleza. Meu Deus, mano, que lag da desgraça! Pelo amor de Deus! Loirão! Mano, meu Deus, que putice lag é esse, mano? Caraca, velho, tá ligado? Tanto que tá lag. Por isso que eu saí um pouquinho do live. Só porque tá muito lag. Peraí, eu já vou entrar na live porque tá lag demais. Sério mesmo. Agora para um pouquinho de lugar.
Tá pro meu lado, Draco. Olha aí. Tudo com louro. Agora. Ah, mano. Pra ver, pra logo fica caindo da merda. Tipo assim. Mano, que lag da desgraça. Mano, cadê que esse meu amigo? Eu mando, pô. Fica quebrando a nariz dele, ok? Vai lá, vai pegar, vai lá. Vai pegar, vai pegar. Vai pegar, vai pegar. Calma aí, galerinha. Peixinho. Fala. Se eu achar um hack aqui, eu te falo, tá? Tá. Ai, por isso que tem que ir primeiro. Deixa eu ver. Ah, qual que ele tem? Deixa eu dar barra spawn, rapidão. Pra eu olhar nas peças também. Barra spawn. Preciso ver uma rapidinho. FPS, beleza. Tirar o René do lado, já viu? Agora vai apertar até desistir. Toda hora que você vai lá. Vem. Vem, deixa ela apertar duro. Vem, deixa ela apertar. Não vai. Não vai fazer. Acabou. Vamos botar aqui. Tá tendo uma treta no chat da Steph. Mano, você não sabe o quanto tá lag, velho. Pelo amor de Deus. Eu tô a 30 FPS, mano. Tô lagadão. Eu não tô conseguindo, porque eu tô com apenas 16 FPS. Caramba. Eu tô aqui na FPS. É, manda ele colocar eu como mod na live também. Ah. Meu amigo, o que é que você coloca? Pro! Barra. Channel. Labau. Senta aqui, ó, pra nós brincar. Senta aqui, tá bom? Mano, agora tá com 9 assistindo a live. Tô aqui. E 12 likes. Cara, deixa no saco. Tô, poxa. Peraí. Que cara meio estranho esse aqui. Eita, poxa. Aí o cara saca e fica olhando. Meu Deus, velho. Só sabe focar eu também, né? Tá, poxa, que combo. Eita, deixa eu ver. Eu não sei. Nossa, mano. Meu Deus, velho. O cara não tá muito relógio. Vou tentar sprintar ele. Sprintei, já era. Um tiro. Ah, mano. Mano, o FPS fica caindo, mano. Que saco. Preciso ser forte. Meu Deus, velho. Só sabe focar eu. Que saco. Peraí. Tá bom. Falta pouco pra rank. Pra rank Ruby. Oh, my God. Informação. Mano, a treta no chat da Steph do servidor tá muito alta. E o Victor? E o Victor não vai entrar na call, não? Não, ele tá falando. Tá fazendo bagulho, tá ocupado. Ocupadão. Ah, beleza. Vida louca. Eita, pro. Eu tenho um cara que já começando, já me irritando, esse doutor RPG, bolis. Oi, Steve, você pode pra mim falar uma pergunta? Eita, tá começando a perder, vamos lá, guarda pra vida. Tive, quando que você não era mod ainda? Você tinha a tag. Você tinha a tag pro? Você tinha? Hã?
Quando que você não era mod, você tinha tag pro? Não. Por quê? Porque eu teria. Ah, também. Eu tava achando que você tinha. Não. Por isso logo que ficou lá no como logo que consegue tag pro. Mano, você vem time em mim, mano? Ah, mano, time em mim, vai se ferrar. Cara que enchendo meu chaco, show de quebras. 2v1, quero saber, vou fugir. Oh. Meu Deus, para de focar em mim, obrigado. Oxi, o que o cara tá fazendo? Geral, divulga a live. Vai lá, mano, que combo de STPS, velho. Eita, bicho doido. Ai, meu pai do céu. Tá ligado? Nele com a STF. Mano, eu dei um combo no cara de STF. Eita, poxa, velho. Cara. Que susto da prola, mano. Agora eu vou pro HG, mano. Você vai no HG, né? Beleza. Não, acho que do PVP, na verdade, gente, PVP. Eu acho que, na verdade, agora eu vou... Por enquanto, que você tá no HG, eu vou ainda aqui... Se eu achar a hack aqui, eu te falo, tá? Ah. Barra do PD. Não posso falar esse nick. Caraca, velho, quem é esse nick? Ele é alguma merda, assim. Nossa, velho, ele tá puxando. Xizano frio. Ai, Chimpe, eu saí pra lá, sabe por quê? Porque tava muito lag, tava foi mal, tá? Tá estranho. Boa, matei. Nossa senhora, ele veio de mim. Perdendo de 4 pontos, abri 4, velho. Caraca, velho. Eu já tava vendo. Ih, mano, meu Deus, velho. Saco. Por que eu tô cachando o Neo? Ah, é. Nossa, mano, e o meu amigo aqui indo contra mim, ele tá aqui, ó. Só logo sofrendo. Meu Deus, do nada deu um TPzinho. Beleza. Cadê já uma. Ah, mano, chega outra, pelo amor de Deus. O cara não quer passar Skype, mano, pra eu telar ele? Meu Deus. O Felipe tem medo, só. O Felipe tá legal. Que os hack logo tem medo de ir logo passar a tela e aí eles vão lá e esconde o hack, dá aquela escondidinha. Só o Brasil que tá renovado. Chega essa menina fluff. Fluff alguma coisa. Combo ponto leproso. Tá... Mano, tem uma menina aqui pedindo um time, mas eu vi time, só que eu quero PVPzinho na mão. Bora PVPzinho na mão. Não, e a menininha ali pedindo um time, que foda. Chega bolado. Chimpe, tem como você me dar tag pro ou não? Não, só com dono. Mas tipo, quem pode dar tag pro? Dono. Ah, beleza. Mano, eu vou banir o cara por negar pedido de tela, ele deslogou. Ah, por enquanto aqui eu não achei nenhum hack, tá? Pra te falar. Tá. Achei que precisa um hack, se eu achei. Ele passou no Skype mó errado e deslogou do servidor.
Deslogou? Ah, então banner logo. Já bani. Quatro. Viu? Não, tem um cara aqui, tem um cara aqui correndo. É de boa. Correr é bom, tá ali. Gado. Tipo assim, você fica assim, você fica um bônus e você fala. Quem? Correr a ban. Tem que correr a ban e já era. Mas tem que ter ban em P, né? Que aí senão já, porque senão ele não vai entrar com nenhum nick. Pode ser até com o nick do pop, não vai dar. User joined your channel. Ô, Zewin. Mano, meu perfil tá muito bom. Só falta o meu recorde que tá mais ruim ainda. Peraí, muta aí rapidinho, ô. Peraí. Não, é do bloco atrás. Não, o quê? Peraí, rapidinho, eu tô falando com o cara no TS. Tá, beleza. Tô, eu vou que é. Por quê? Você tá falando, peraí, eu é muito. Eu vou te dar tag aí. Daí. Ô, Maverick, dá pra server dar barra group C. Assigned. Opa, valeu. É. Dá barra C aí no servidor pra minha live, tá ligado? Eu não posso dar barra C. Vou mandar o link aí, tá? Tá. Mano, tem um cara aqui pedindo time, não há pedido time. Quase quebrou a lua, pô. A lua não tira a cara. Não é fazer evento, não. É só divulgar. Tem um cara aqui pedindo time, mas eu não aceito. Mas eu não aceito time quando eu tô em live. Então me desculpa. Levando esse MC Combo. Fugiu. Quero saber também. Eita, puxa! Eita, bicho doido! Que é isso? O cara que voou embaixo da água, como assim? Mas de boa. Sei lá, se ele lagou, ele fez alguma coisa, sei lá. Eu não tenho resposta. Faz um ponto desse e depois joga lá na lua de novo. Você tá vendo a tela do hack ou não? Não, mano, ele deslogou aí pra você sair errado. Salve aí pro Barry Gamer. Tá com 8 caras assistindo e 12 likes, mano. Peraí. Os caras tá por fora. Nossa senhora, tem um cara aqui que ele joga bem. Mas user left your channel. Tá, poxa, o cara deu uma virada ali, meio, né? Mas de boa. É mesmo, brinquedo. Liso. Você ganhou R$500. E Chico, já achou já um hack ou não? É 1.000, mano. Meu Deus, não, mil reais da caixa dele. Só. O cara fala que é. Só que é. Tô aqui tentando achar. Insufficient. Deixa eu contar aqui o Zilo, não tira o Zilo, não. Corta esse cara aqui, deixa eu ver se ele tá de lado. Sei lá. Quero pra ele. Se ele for tiver alguma coisa meio estranha. Eita! É. Eita, jogando! Que isso? Meu Deus, ele tá muito lagado. Mano, é muito cara assim, um reportado de hack. Ai, que pro. Encontra o cara aqui. Barra, que caralho. O cara tá relógio também. Nossa senhora, mano. Caraca, velho. Que tancada bonita agora também. Barra, Peban. Já achou um hack? Já bani 2. Mano, é muito hack. Tem é muito cara sendo reportado de hack, pelo de hack. Ah. Eu saí do admin, o cara me irritou na hora, velho, de costa. Vai, Lô. Nossa, que estrela. Já vou pra rank Emerald. Subi em cima do jogo, Melo. Fogo. Eita, consegui. Dudu. O que é? Deixa eu ver aqui.
Ah, mas eu posso subir ali em cima. Chupi. Agora você já pode subir aqui. Aí você fala assim, ó. Falou. De novo agora, eu sou americano, bateu no Brasil. Não, mano, ele tá forjando. Outra coisa, é, que horas é que vai acabar a live? Só pra avisar mesmo. Lá pra 5 horas. Ah, beleza. E por enquanto que tá live ainda, eu acho melhor aproveitar, porque senão, né, a live já dá aquele tchau. Eu subi em cima de um gladiator, beleza. Gladiator. Agora bora ficar naquele spawn. Tem um cara aqui que eu acho que tá de hack, hein? Eita! Barre peban. Deixa eu ver aqui agora no FPS se tem outro hack, tá? Aham. Não se gira aqui no FPS. Hoje teve um cara que tava com medo, velho, que ele ia derrubar o, que de derrubar o servidor. Eu banei um cara por IP 3 vezes e ele entrou na mesma conta 3 vezes. Beleza. Tá, deixa eu ver que agora no FPS tem um hack. Deixa eu fazer login aqui. Deixa eu ver se ele tá de hack. Espera. Meu Deus, velho. O cara só... Eita, porra. Vamos com B. Boa. Com B. Tô jogando mal só, velho. Consegui. Ai, não. Ah, mano, por que você produziu comigo, velho? Ah, pelo ô, Caio. Amor de Deus. Que? Ah, não, que eu botei na calça. Não, fala. Tu falou com teu pai? Quando ele chegar, acho que ele vai comprar. Quantos likes já é? Chegou? Tá em 12 agora. Me conta esse cara aqui, que ele já vai tomar aquele step. Ah, mano. O cara tá lagado, é? É, tá lagado. Ele não é que tá lagado. Tá quase muito agora. Isso aqui tem que... Pra mim? Tá lagado. Cadê o celular? Lagado? Tô hack completo. Tem os caras que ficam de fly, mas eles estão lagados. Eles lagam no bloco. Mano, tem um cara que é rank gold querendo focar em mim. Beleza. Ah, meu Deus, minha FPS fica caindo, eu fico com raiva. Eu quero fazer esse tap. Deixa eu fazer, por favor. Eu quero só fazer esse tap, por favor, deixa eu fazer. O cara bateu a perna. Tem um cara aqui que ele tá meio estranho, mas... Beleza? Tá pro... O Chimper. Fala. Vem, dá uma olhada nesse cara aqui, ó. E ultimate, uma coisa assim. Da barra é TPN mim. Então vai ver. Esse cara aqui, ó. Que eu tô aqui irritando. Esse cara aqui, ó. Tá vendo? Aquele ali é que eu tô irritando. Tá vendo? Peraí. Esse cara aqui é que eu tô agitando agora. Vê aí essa etadinha do soap que eu tô achando ele meio estranho. Vê esse cara aqui, que tá indo contra ele. Esse cara aqui, ó. Tá lotado. Esse cara gold. É, rapaz, o servidor é lotado. Tá lotado. Esse red é gajinha da Rai. Não, esse cara aqui, ó. E ultimate é... Tu tá me vendo, né? Pera. Ó, tá vendo? Eu tô achando ele um pouquinho estranho. Não sei.
Eu achei que ninguém tava me vendo, mano. Mano, esse cara aqui tá achando ele um pouquinho estranho, mas se eu conseguir matar ele, continua. Ele não tá de kill hora porque o cara bateu ali com a costa dele. Tá, ele não saiu de mim. Ô, louco, pai. É esse aí, hein? Parei. Tem um cara que só foca em mim, mano. Pelo amor de Deus, eu não gosto de focar em mim. Qual é teu nick? Nick é Alpha Games. Qual é? É a. A Lauren Underline Youtuber. Mano, o cara aqui tá de. É de crítica, crítica. Eu vi que um cara, ele tá de crítica. Gustavo 14 likes, mano, falta 6 likes pra eu sortear uma conta. 2 na verdade. Oi, Chip, cadê você? Eu tô quebrando esse bagulho aqui. Vem aqui na FPS. E o cara pegou, não sabia quando a bola tinha ido. Pegou duas bolas e tinha saído atrás dele. Quanto o nick? Alpha Games. Por quê? Alguém me reportou? Não. Pronto. Ah, você. Tu tá me vendo? Peraí. Eu tô na tua frente, chega, tu tá conseguindo me ver? Sempre chega coisa. Não. Ah, beleza. Então. Ah, meu Deus. Pior que os caras estão mais de mim. Cadê Alpha Games? Combinho. Já tá dei um combo. Cadê você aqui na frente? Quer tirar um zão? Eu tô aqui, ó, atrás de tu. Nossa, você tá de barra ver? Poxa, eu não tô te vendo. Ó, tem uma barata de bicho junto com o papo. Ela vai morder teu pé. Não, caraca. Os caras que só focam em mim, que grande chato. Tá ainda em live, né? Você viu o que aconteceu? Eita, Bruno!
Quer ir um de um? O Timber. Fala. Posso ir a um V1 com você? Tá, peraí. Olha lá. Ei, você pode um V1 comigo ou não? Posso, peraí. Peraí. Ah, meu mané tá crashando. Quando eu dou boa resposta, essas coisas. Mas então, você pode tirar um V1 comigo ou não? Posso, peraí. Deixa eu subir aqui. User was moved to your channel. User was moved out of your channel. Insufficient permissions. User joined your channel. Tá bom o som aí? Tá. É que eu tô aí. Agora eu tô fazendo uma live, mano. Aí. Mas. Não, tô de boa. User left your channel. É geral. Galera, tá lá em que escreve e divulga. Tá com 7 pessoas assistindo, 15 likes, mano. Pera aí, já volto. Divulguei a live, mano. Galera, se inscreve aí, mano. Com 20 likes e 30 inscritos. Deixa eu já pegar os 30 inscritos. Quando eu pegar, eu vou sortear duas coisas de Minecraft original. E aí, só que tem que pegar 20 likes e 30 inscritos. Tá com 15 likes, mano. Tá com 14, na verdade. Tá, quase lá. 27 inscritos. Agora falta 3. Mais 4 likes. Então, bora lá, né? Eu vou botar no server de novo. Chama alguém aí, mais na call. Pera aí. Até agora não tem ninguém pra eu botar na call. Só que assim tem pra... Eu vou ficar esperando se não ver um. Eu estou a divulgar o meu canal no servidor. Tá divulgando mais, na verdade, o meu canal não? Para aí, então. Olha o chefe. Pera aí, deixa eu botar um negócio de texto aqui. Eu boto aqui, mais texto. Criar 20 likes, mais 30 likes. Pô, é o seu teclado é Black Widow? Não. É Caio fodando aí o teclado dele. Meu mouse é só da Razer, só tem isso. Só da Razer, só isso. Bem baratinho, né? Meu também. Qual é o teu? Meu é um Razer da Fiber Chroma. Meu também. Só que o teu é da Overwatch, Caio. É. Cadê você que não tem? O meu é aquele famoso mouse de pobre, sendo que eu uso ele também. É, por enquanto. Cadê você aqui? Tô só quieto, só aqui te esperando o voo. Pera aí, deixa eu ir na warp no V1 aí. 3 segundos. Eu mando, é customizado, porque senão só porque
só, tipo, com uma rocha e está passando. Vai, depois vem comigo. Isso, ô, Shinpei, vem comigo depois. Eu sou muito famoso, velho, na moral. Vem aqui, ó. Vai. Vai agora. Caraca, geral indo pra cima de você. Claro, sou. Vem, corre aqui, ó. Todo mundo me conhece. Vai, que somos amigos agora. Pera, vem aqui, filhão. Vai com camisa, vai. Então, peraí. Vou enviar. Enviei. Vai. Peraí, mano. Sim. Ai, velho, eu vou ter que te aceitar na... encosta. Mano, velho. Vai, tá... Mano, vem aqui. Peraí. Vai. Mano, você não foi, velho. Vai logo, aceita. Boa, agora. Yes. Agora, armor status, me ferrei. Sério, mano, que tu tá embaixo do bloco pra mim? Peraí. Aí, espera então. Pra mim, tu tá embaixo do bloco, velho. Bora, meu Deus. Céu, velho. E aí, Reinaldo? E aí, suave? Suave, mano. Alô? Já entrou na live, pô. Mandou o link aí. Em geral é divulgar live, dar like e inscreve. Mandei aí. Tá no chat do TS. E o Reino, a gente tá mandando errado o link. Vai lá, bora. É uma coisa. Tá ligado? O Ender, ele saiu do STF, velho. Tô com medo. Sério, peraí, deixa eu ver no Skype. Não, sério, ele só é da STF, ele tá falando aqui pra ele. Você viu? Eu tô ligado pra você de uma treta, mas eu não vi que ele... Calma aí. Você viu agora, falando que eu tô, né? Oi, tô falando aqui que ele saiu da STF. Ele falou aqui. Por quê? Tô falando que ele é mineral, né? Falta. Ele fez. Eu tenho que... Foi depois de meio. Aí eu, nossa, mano, sinto muito. Bora. Peraí. Peraí, deixa eu ver um negócio. Desliguei o cara da cal. Fala agora. Suaves. Oh, não, por que ele foi demitido? Não sei, velho. Ele foi Pelo que eu tava vendo no chat da Steph, que ele baniu um cara sem ter prova. Porque ele morreu pro cara, tá ligado? Não. É porque ele morreu pro cara. Mano, foi mesmo ontem, Zilo. Ontem, velho. Ontem nós tava... Aí o cara foi reclamar pro dono. Mano. Ontem nós tava no HG, velho, ontem. É, mas o cara tava de rato mesmo, de noizão, mano. Não, foi hoje. Acho que foi hoje. Ele falou que tava na Foi ontem, a gente sabe. Ah, não, então a gente não sabe, não. Mano, é tipo, mano... Mas que mancada, ele falou pra todo mundo que os bons são gravados, mano. Hã? O Andy fala pra todo mundo que os bons é gravado. É mesmo? Então, mas não foi, o que tá acontecendo? Aí o cara foi reclamar pro dono e ele... E não tinha prova, tá ligado? Ô, Sven, tu faz live por onde? OBS. ABS. OBS. É mesmo? O que tá acontecendo? Aí o cara... Ô, Sven, quando você escreveu... O quê? Ô, Swin, tu pode puxar? Quantos inscritos você tem? Eu criei um canal novo e tô com 28 agora. Tirou, galera, passa tirou no canal ainda, aí, mano. Se tirou, inscreve aí, em geral. Tirou eu da cal, passa no meu também. Já me inscreve aí. Mano, vamos ver se ele consegue chegar a 50 subs hoje. Vamos lá. Ajuda aí, tio, que nós chega. Vai, dá mais live. Steam, vai embora? Vem assistindo. Peraí, eu tô falando com os caras no TS, mano. Peraí, eu vou escrever. Beleza. Por enquanto. Vou dar like na live. Ô, tem 20 likes de live aqui. Com 20 likes você tinha uma conta. Já não sei. Naquela hora tava com bastante, viu? Quê? E tu tem quantas contas? Eu tô com 9. Eita, mas é processo. É, não, full não. Tô precisando. Então. Só um aqui, é. Nossa, dá uma aí, eu tô precisando. Só um? Só um aqui, é. Quantas semanas... Quanto quem tá na cala o fight? Muda aí, por favor. Tô Alpha.
Eu tô falando que quero que não tenha. Oi? Mutar? Aham, muta aí, rapidinho. Tá? Beleza, beleza. Não, não, tu não, tu não. Mutei. É o cara. É o cara que tá no Skype aqui. Ah, tá. Ah, tá. Nada não. É, calma aí. Ô, como que você tem 700 kills e 21 mortes, mano? É porque. Eu sou god, eu jogo mesmo no servidor, tá ligado? Não, sim. Ô, Gerald, tu tem todos os kits? Aí, tem, tem. Eu recomendo o de kit bombeiro. Da barra kit bombeiro, mano, é o melhor kit. Kit eu? Bombeiro? Aham. Uhum. Barra kit bombeiro. O que é que ele faz? Clica na tocha que veio. Ah, dá speed, mano. Caramba, dá speed. Mano, é muito bom, velho. É? E quanto de tempo de speed que ele dá? Um minuto e meio. E o tempo que esse tempo caramba, passa, mano. E esse tempo que passa já dá o cooldown, e quando acaba já vai de novo. Ô, se você quiser ir, eu queria sala de live, mas se quiser ir. É. Aí que? Puxa lá nós. Aí puxa lá nós. You were moved. User was moved to your channel. Insufficient permissions. Channel switched. Entra lá no chat da live. Channel switched. Caraca. Ô, Zilo. Eu já tô. Eu já tô aqui na live. É. Cria no bagulho do youtuber lá pra mim, tio. Quê? É, já que tu tem esse config aí. É. Dá. Cria uma sala de youtubers pra mim. Beleza. Bota Steampay o nome, Steampay. Então vamos daí. Eu contra um cara chamado Rubi, mentira. Eu tô contra uns. Bora lá. Eu. 20 likes. 20 likes, GG. Deixa eu ver. 30. GG, galera, ajudei vocês. Se ele chegar a 50 subs, eu sorteio. Galera, se ele chegar a 50, mano. Meu amigo, olá. Eu faço uma live aqui hoje. Deixa eu, aqui no Vida Louca. Deixa eu mandar até pra ele. É o que? Eu faço uma live aqui no Vida Louca hoje. Só com tu e eu, tá? Eu? Uhum. Não, eu só eu e ele. Então bora. Nossa, marcado. Eu vou ver uma velha que é o dono pra. Quer fazer uma vida pra nós? Aí, Smith, tu. Vamos lá no HG, tá ligado? Vamos lá no HG. Vamos. Vamos lá, fui lá. Pera aí, deixa eu tapar a tela. Qual o IP? O IP? Aham. Uhum. Opa, não, é aqui no. Oh. É aqui no Vida Louca. Então, qual o IP? A 5. É, entra no A5 aí. É, vai no A5. Ô, Swing, quer que eu peço pro. É. Pro Maverick? Não, tem ele no Skype, ele tá ocupado agora. Aí, vamos torre. Nossa, que da hora. Aí, eu vou de wall. Porque eu não sei. Aí, vamos torre, não. Eu tô sem minha tag aqui. Eu tenho que falar pro dano. Peraí. Ih, tá sem tag. Peraí. Mas pior que pior que o Victor tá ofegado. É, o Ender foi demoto. O Ender foi demoto, tem mesmo. O Ritinho que veio falar, porque... Olha. É, o Ritinho que veio eu falar falei, no chat. Por que aquele tal de Ender foi demoto? Aí o Maverick falou. Porque ele baniu o cara só porque perdeu no PVP duas vezes. Foi isso aí mesmo. Nossa, mano, Ender, sinto muito aí, velho. Caraca, velho. É, mano, eu gostava dele, ele era meu amigo, falava com ele. Três pontos, 3 pontos,
É, já vi fora esse aqui, deu o que, olha, viu? Só tem uma coisa. Tipo, só tem uma coisa. Pra ele, que a gente aluga uma casa, vai pra lá. Com aviso. Segundo já, ele já desmotou. Uhum. Foi verdade, mano, caramba. Agora eu vou, abrir uma caixa. Agora abrir uma caixa. E depois vai tudo. Beleza. Mutei. Sim, mano, peraí. Agora. Mano, fica bem lisinho, velho. Tua live, mano. É que eu rodo porque eu tô rodando a PokéFest porque a qualidade tá alta, tá ligado? Uhum. E aí, 480p. Não sei porquê. Eu vou sortear agora. Fale. Nossa. Número de. Agora sim é a hora da. Aí, das duas contas. De maneira original. Sorteio também. Eu não tenho mania origem. Então, já vai na live que eu vou assistir agora e fala um número, de 1 a 10. Oh, o mod falou 3 números ali, ó, mod, da live. Vai, número 10, meu número 10. Bora abrir uma caixa. Ó, o mod falou 3 números ali. Eu abri uma caixa. Ai, droga, o bagulho caiu aqui. Bora. Eu comprei uma caixa, veio kit dropper, beleza. Aí, vocês vão torre mesmo? Eu vou comprar mais uma caixa. Mas vai sortear, mano. Ah, de boa. Pera aí, deixa eu... O Ender ainda tá no chat, deixa eu ver aqui. Eu vou comprar duas caixas. Deixa eu ver o que ele falou. Bora, mano. Eu comprei caixa, vai. Vem uma coisa boa. Kit Iron Man? Como assim? Espera aí, gente. Deixa eu ver esse kit aqui. Como ele funciona, esse kit aqui? Não sei. Como assim? Eu não entendi esse kit. Ele já tá sorteando já. Ô. Chip. Fala. Mais sete. Que kit é esse aqui que tem. Que kit é esse aqui? Iron Man. Quando mata um player, ganha um Iron. Ah, quando eu mato alguém, eu ganho um Iron? Tem 2.500. Uhum. Então, deixa eu guardar isso aqui. É menos de um pouco. Bora matar, né? É só achar os caras. Deixa eu ver aqui. Senhora, mano. Aí, vamos. Sorteador.com.br entre um. Caraca, velho! Entre um 10, sortear agora. Caraca, velho! O cara que tá muito de errado. E o número sorteado foi o 8. Quem foi 8 aí? O JV, mano. Caramba. Quem foi? Não, mas ele já tem mais original, tá ligado? É. Mano, esse cara tá de Rich, velho. Esse cara tá meio graça. Se ferrar, mano, só usa ninja também, ó. Pelo menos. O JV ganhou. Aqui, ó. Pera aí, deixa eu compartilhar a tela. E aqui, ó. O número sorteado foi 8. Foi? Amei. Ah, mas já tem maneirinha. Falta. Falta mais uma conta, relaxa, vou sortear duas. Beleza, eu vou botar mais um seu. Mas, ô. Tete de novo, vai. JV. Quem tá na live ganha também a conta? Quem tá na live? 8 de novo, não, calma. 6. Agora foi o 6 que ganhou. Cara, quem foi que ganhou? Quem deu 6 aqui? Quem botou o número 6? Ih, rapaz, acho que ninguém botou o número 6 não, hein? Não, ninguém. É, ninguém botou o número 6. De novo, vai. 9, quem botou 9? Ninguém. Tô vendo aqui, ninguém. Vai. Você tem agora a conta. Quem botou 9 não, ninguém. Tem agora botaram 5, aqui deu 5.
O drag. Ah, não, mas ele botou bem na hora que você sorteou, mano. É, ele trocou o número 6, 9. Ele tá trocando. Ele tá trocando, então, tipo assim. Ai, meu pé, meu Deus. Já tá vendo? Esse Z-Drag trocou. E o mod, ele trocou nem na hora que o outro resultado. Eu tô ligado, eu tô vendo. Eu tô adicionando. Ai, droga. Ela colocou 5. Quantas contas tem agora? 4, 6 e 5. Só duas? Calma aí, mano. Tô sorteando. É. Sortei agora. 7. Eu vi que botaram 7 lá em cima. Calma aí, deixa eu ver. Eu botei 7. Eu vim aqui na sua live que é pior. Eu botei 7. Botou 7 agora, ladrão. Olha lá pra cima, sério. Errei, mas cadê? Eu ganhei o 7. Tô aí já na sua live. Caramba, nossa, eu ganhei mesmo? Cara, eu ganhei, velho, botei 7. Olha lá em cima, olha pra cima. 30 inscritos, boa. Olha lá pra cima, mano. Filha do... Botei bem antes, mano. Aí, já tava na hora. Ela colocou agora, tá ligado? Eu vou ver pra cima. Mas não é full acesso não, né? Não é full acesso. Nem não. É. Não, ele falou que tem uma. Tem uma que é full. Só que eu não sei nem qual é. Puta, vamos brincar aqui, vem do outro lado, já? Eu não vou ligar. Não, mano, você manda pra todo mundo, velho, isso burrice. Não mandei não, relaxa. Ah, é, tá. Manda pro Reynolds. Tô pedindo pra mandar no texto, tio. Relaxa, ele vai mandar. Manda no PV do texto, mano. Nem vou sortear essa daí, não. Hã? Okay. É mandando sortear essa daí que ele mandou. Foi ele mandou pra mim. Já tô programando aqui a live, relaxa aí. Não, a gente tem que ir. Peguei. Mano, peraí. Mas não é processo não, seu demente. É, nem é. Seu burro. Se tem uma que é, mas eu não vou dar passar, né? Nossa, fio. Oxi. User was kicked out of your channel. O Reinaldo caiu, foi? Saiu? Manda a conta de novo. Ele limpou o chat no teste. Tá no PV do teste. Não, não era isso daí não. Era. Relaxa, ele não vai entrar não. Não sei. Ele é alguma coisa. Aí entrei. Alô. Vinte like, 2 dislike, porque os caras acabaram de dar dislike porque não ganharam. Então. Era pra o número que sorteou agora, mano. É. Ah, calma aí.
31 inscritos, mano, GG. Acho que vou encerrar a live aqui, amanhã eu vou sortear mais. Mas galera, já entra nesse vídeo aí, ó. Eu vou...